Voltamos com Nazaré Notícias falando sobre o Dia Mundial da Arquitetura. A paisagem urbana é uma construção histórica. Seu aspecto geral é a legitimidade das sociedades humanas que se relacionam e se posicionam nas relações produzidas na cidade. O desenhar das ruas, a elevação dos prédios, as praças, os monumentos são testemunhas dos inúmeros interesses que dialogam e sintetizam-se na urbe. É comum andarmos pela cidade e vermos a dedicação e beleza implantadas em cada construção arquitetônica. Belém é uma cidade onde o antigo e o novo se unem para formar um estilo único. E a arquitetura foi um passo fundamental nessa construção. A história da arquitetura, ela corre em paralelo com a história da arte. E é interessante a gente observar que acompanha durante toda a existência humana. O homem precisava de uma casa para morar. Então, a partir do momento, na pré-história, a gente sabe que eles eram nômades, mas quando ele sentiu a necessidade de se fixar em algum lugar, houve essa preocupação de construir algo. O interessante que a gente observa, principalmente na Idade Antiga, a característica muito ligada da arquitetura com algo transcendental, alguma coisa que ligasse o homem a uma religiosidade. A partir dos outros estilos, foi chegando até os dias de hoje, que a gente acompanhou a passagem tanto dos estilos artísticos como da própria arquitetura, e sempre um reflexo do que estava acontecendo. Na arquitetura inicial da época da Idade Média, quando a gente estava falando do período medieval, era a busca de Deus incessante que o homem tinha e refletia na arquitetura. Daí o reflexo daquelas maravilhosas catedrais góticas, onde predominava a verticalidade. Por isso, muitas igrejas históricas, como a de Santo Alexandre, no bairro da Cidade Velha, por exemplo, é contemplada de uma construção única. Acho que nós temos uma riqueza imensa em tamanho, em qualidade. A Catedral da Sé é um espetáculo, é coisa linda, maravilhosa. E a gente não deixa a desejar a outras igrejas do resto do Brasil. E elas vêm sendo bem cuidadas. Tá certo que as reformas são muito caras, toda intervenção, toda restauração que é necessária é difícil, porque requer um conhecimento técnico apurado, requer um tempo maior. Isso a gente vê na própria Igreja do Carmo. A cidade de Belém tem um eclético como estilo predominante, porém também contempla vários estilos arquitetônicos. A gente conseguiu acompanhar uma boa parte. Mas quando os portugueses descobriram Belém, então era uma coisa ainda muito pequena. Então, as primeiras casas feitas de paliçadas, as próprias igrejas iniciais, algumas já desapareceram. E acho que tem aí, certamente, que foram construídas posteriormente, já a partir do século XVIII, XIX e XX, as mais antigas e as mais recentes. E tudo isso reflete essa influência. A gente anda por Belém, a arquitetura eclética predomina. A gente tem uma influência portuguesa muito grande. As ruas da Cidade Velha, quem caminha por lá parece que está caminhando por Lisboa. Os azulejos portugueses também são uma referência muito forte. E tudo isso reflete o que nós somos e o que nós fomos, de onde a gente veio. É importante rever isso, é importante rever um pouco de tudo que foi construído e lembrar que a maneira de viver, o modo de se relacionar é refletido na arquitetura. Casarões e prédios antigos também agregam os estilos pelos quais Belém já passou. Estaria aqui cometendo uma falta muito grande se eu não mencionasse a figura do Antônio Lange, que veio para cá, não veio como arquiteto, veio como desenhista, mas que mudou a cara da cidade na época, em função das construções que foram feitas por ele e outras que já existiam, e ele deu seu toque pessoal. A gente deve muito a ele, mas ao mesmo tempo, durante toda essa o passar das décadas, das eras, vão sendo feitas transformações que sejam acompanhadas. Com o tempo, as mudanças são visíveis e a história vai se deixando para trás. Preservar esses lugares são fundamentais para a construção da história da cidade. É claro que é urgente, é imprescindível a questão de educação patrimonial, que aquele habitante da cidade, aquela pessoa, zele por toda a cidade, por todos os ambientes da cidade, como se fosse sua casa.
A cidade de Belém é repleta por construções arquitetônicas de diferentes estilos. E um dos lugares que preserva o seu estilo até hoje é o prédio onde está localizado o Museu da UFPA, que foi construído no ano de 1903, no tempo da borracha. Belém é repleta de lugares históricos, que trazem consigo todos os estilos arquitetônicos por qual já passou e que até hoje se mantém. O início da cidade de Belém é muito importante. O Feliz Lusitânia, que é o projeto do Forte, onde tudo começou. Ali mesmo você já tem duas referências muito boas, que é a Catedral e a Igreja de Santo Alexandre. Em frente, o antigo hospital, que agora é Casa das 11 Janelas. E caminhando por lá, você já chega à Feira do Ver o Peso, todos os casarios, no comércio. Exemplares belíssimos que você fica incrível, às vezes escondidas por uma placa promocional, por um puxadinho que o lojista fez, e esquece de ver quanto é belo aquele prédio. E agora nós vamos falar para quem tem filhos pequenos ou adolescentes e vai ficar em Belém nesse período de férias. Pela primeira vez, a Biblioteca Arthur Viana promove uma colônia de férias para crianças e adolescentes. Tamila Almeida tem mais informações. A colônia de férias tem o objetivo de incentivar atividades que envolvem a leitura, aprendizagem e o hábito de frequentar as bibliotecas. Haverá também confecção de pipas e dobraduras de papel. As inscrições são gratuitas e acontecem nesta sexta-feira, no horário de 9 ao meio-dia e de 14 às 17 horas. As vagas são limitadas e, para mais informações, é só entrar em contato pelo número 3202-4332. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. E a colônia de férias acontece no período de 6 a 19 de julho. O Batalhão Ambiental e o Instituto de Mapeamento e Ordenamento Territorial do Amapá investigam o aparecimento súbito de uma grande quantidade de peixes mortos no Rio Jari, em comunidades próximas à obra da usina hidrelétrica Santo Antônio, em Laranjal do Jari, município distante 295 quilômetros de Macapá, na divisa com o estado do Pará. Pescadores da região relataram aos analistas ambientais que a mortandade tem reduzido a oferta de peixe na região. A maioria das espécies encontradas estava concentrada em uma área do rio esvaziada pela própria construtora, nas proximidades da barragem principal da hidrelétrica. O mês de julho é período de férias escolares e algumas famílias aproveitam para viajar. Mas para quem precisa ficar na cidade, Belém também pode ser uma boa opção para passeio. Para muitos, férias é tempo de viagem, mas para quem precisa ou prefere ficar na cidade, Belém oferece muitas opções de lazer. Quem ficar em Belém terá várias opções. Podemos citar como, por exemplo, você pode visitar os museus, os parques naturalísticos, os teatros, que também vão estar abertos para visitação. Então, quem ficar em Belém tem essas opções de lazer. No centro histórico, o lugar conserva parte da arquitetura colonial. Sobrados, azulejos portugueses nas fachadas, ruas estreitas, becos e calçadas de pedra. O Forte do Castelo, erguido em 1878, no mesmo local onde os portugueses construíram em 1616 o Forte do Presépio, marca a fundação da cidade de Belém. Aqui, uma belíssima vista da Baía do Guajará. Ao lado, o Palácio Antônio Lemos, conhecido como Palacete Azul, inaugurado em 1883. Ele abriga a Prefeitura e o Museu de Arte de Belém. O Palácio Lauro Sodré, inaugurado em 1772, é o antigo Palácio do Governo. Ele abriga o Museu do Estado, com pinturas, esculturas e fotos. Um dos cartões postais da cidade que merece ser visitado é o Teatro da Paz, inaugurado em 1878, em estilo neoclássico, com 1.100 lugares. Ele é um marco do auge do período da economia da borracha no Pará. As igrejas históricas de Belém também são retrato de uma época.
A Catedral Metropolitana possui painéis do italiano Domenico De Angelis. É o ponto de partida do Círio de Nazaré. E por falar em Círio de Nazaré, o passeio turístico merece uma parada na Basílica Santuário. A beleza do lugar atrai todos os anos milhares de pessoas, principalmente no mês de outubro, quando acontece a maior festa de devoção mariana do mundo. A Basílica de Nazaré foi inaugurada em 1909. É uma reprodução da Basílica de São Paulo, em Roma. A Igreja de Santo Alexandre, de traços barrocos, está à frente da catedral. A cidade oferece ainda corredores verdes, trilhas naturais em pleno centro urbano. O Parque do Museu Emílio Guelde é local de pesquisa e ciência. No Bosque Rodrigues Alves, uma amostra da Mata Amazônica, com 2.500 árvores. As praças também são alternativas de lazer. A Batista Campos, por exemplo, é uma pracinha simples, do começo do século, com coretos pequenos, lagos, pista de Cooper e carrinhos de sorvete. A Praça da República é arborizada e espaçosa e conta com a feira de artesanato aos domingos. A Estação das Docas, ponto de encontro para quem chega em Belém, é um local que une o natural ao sofisticado. Belém é uma cidade turística. Ao longo do ano recebe inúmeros visitantes, diversos países, pode ser nacional ou também internacional. O momento que recebe bastante gente é no mês de outubro, né, relacionado ao Círio de Nazaré, mas ao longo do ano também recebe. E agora, nesse período, também recebe bastante visitantes, atraídos principalmente pela cultura, pelas belezas naturais, pela gastronomia, né, pelos artesanatos e por tudo que a cidade tem de melhor oferecer ao visitante.